As fortes chuvas que atingiram Guarapari nesta semana causaram alagamentos em diversas ruas da cidade. Em alguns bairros, a água invadiu casas e os moradores pedem uma solução definitiva para o problema. Olha a situação que tem que enfrentar para poder passar, para ir para casa. Não tem condição disso não, gente. Com o celular, a moradora Elizabeth Ramos registrou a situação da rua Geraldo Gama, no São José, após a chuva intensa desta segunda-feira. Era final do dia quando ela e uma vizinha tentavam retornar para casa. Com a rua completamente alagada, o jeito foi pisar na água suja. Nossa equipe foi até o local na manhã desta terça-feira e a situação não tinha mudado muito, não. A água continuava empoçada na pista. Um risco para o motociclista Reginaldo. Tem um valão ali, se a gente cai ali dentro, tem um valão, tem o risco de uma bactéria pegar nos pés, né? Que aí desce um valão que as fosas caem aí dentro, então é complicado. Sempre que chove forte, a Avenida Jones dos Santos Neves também enfrenta problemas de drenagem. O Mauro trabalha em uma loja de autopeças. Disse que os transtornos são muitos. Olha, toda a chuva que dá, esse aqui é um transtorno danado. Ninguém consegue atravessar a água, vai praticamente quase lá no meio da pista, entendeu? Aí o pessoal não consegue ir para o outro lado, tem que ir lá em cima, próximo da faculdade, para poder atravessar do outro lado, não tem acesso. Na rua Araticuns, conhecida como Rua da Carroça, no Ipiranga, mais problemas de drenagem. Com bueiros entupidos, a água suja invadiu o quintal de várias residências. Uma delas foi a do Fernando. Tem bastante água dentro da casa. Aqui a situação é calamitosa mesmo, né? Até mesmo criança não pode passar ali no quintal do lado ali. As crianças estão todas presas, não pode brincar nem nada, que invadiu tudo a água. Eu, graças a Deus, não tive prejuízo, né? Mas eu acho que aí para baixo, com certeza deve ter, porque a informação é que falou que lá embaixo as casas estão alagadas. E eu acho que com esse problema todo aí sempre, aí daqui a pouco essas casas estão até caindo, né? No início da manhã, a prefeitura enviou equipe para desobstruir os bueiros e a situação melhorou um pouco. Mas os moradores alegam que só isso não irá resolver o problema. Não adianta só limpar hoje se não tiver manutenção. Então nós queremos manutenção direto, diariamente. A Secretaria Municipal de Obras Públicas informou que essa denúncia é infundada, já que faz a limpeza de bueiros periodicamente, atendendo a todo o município. Ressaltou ainda que é necessário que a população faça o descarte correto de lixo e entulho, pois em todas as limpezas são encontrados materiais como brinquedo, garrafas PETs, latas de refrigerante e até travesseiro.